Bom dia, oi papai, fala oi. Sabor por aí. Hoje é segunda-feira, a folga dos meus pais lá do restaurante. E nós estamos aqui em família pra fazer um almoço caipira, né? Caipirão aqui. Gente, ó, vai ter costelinha que vocês já viram aí meu pai cortar e temperar. Bem caipira mesmo, com martelo, né papai? Bem rústico. Bem rústico. É, vai ter costelinha de porco, vai ter, ao invés da gente colocar o frango caipira, a gente vai colocar a sobrecoxa. Porque daí quem não gosta de frango caipira vai comer a sobrecoxa e também fica perfeito, né? Porque a sobrecoxa ela é uma parte do frango suculenta, macia, então vai ficar perfeito. A gente vai fazer quiabo, vai fazer angu, vai fazer milho, milho refogado. Tutu. É, tutu de feijão, então acompanha aí o nosso dia, nossa manhã, nosso almoço caipira. Meu pai disse que a gente tem que começar fritando as carnes. Aqui a gente já colocou uma aguinha para ferver, como vocês viram aí. E porque a carne, ela vai ter que fritar, né? O segredo de uma boa carne é a fritada. Então aqui já temos duas panelas. Uma a gente vai colocar o frango e a outra a gente vai colocar a costelinha de porco. A gente vai fritar elas com bastante banha de porco. Tá, muita banha de porco, sob imersão, fritando lentamente, bem gostoso. Nossa banha de porco. Aqui eu vou cozinhar um feijãozinho
pra gente fazer o nosso tutu. Lá fora, assim? Aqui, gente, colocamos. Meu pai acabou de colocar a bainha de porco. A gente vai refogar aqui bastante cebola, bastante pimentinha de cheiro e alho. A hora que tiver bem refogado, a gente vai colocar o piqui. E aí, assim que a gente colocar o piqui, a gente vai deixar o piqui refogar, sabe? Nessa cebola e nessa banha. Aí ele vai soltando bastante cremosidade. E aí, quando ele tiver bem fritinho, aí a gente vem com a água. Aí deixa ele cozinhar na água. Mamãe, você pode tacar um alho pra gente? Não, espera fritar primeiro. Não, já vou botar um pouquinho de novo, né? Tá tudo, tá? Obrigada, viu, tanto? Ele é brasileiro, mas ele é garçom em outro país. Ah. Aí ele falou que o melhor do alho é que não é o pó. Já tá? Entendeu? Uma coisa dessa. Mas não deve tirar a casa do alho. Agora é mexer bem, refogar ele e aí depois a gente vem com a água. Vou colocar mais sal. Dá pra falar? Pode. Aí, Alex. Agora, olha que ficou tudo já estragando. Dá uma posição no microfone aqui, calma. Eu tô pensando aqui. Eu tô. Não vai ter pressão. Eu vou deixar lá no hospital, Aqui meu pai acabou de pingar água. Vai pingar água. Depois que começou a criar aquela trouxinha, né, papai? É, pá. Vai pingando água. Coloca aqui uma águazinha no piqui agora, depois de bem refogado.
bem temperadinho. Aí ele já soltou muito creme, sabe? Olha, tá vendo que a água chega, fica amarela? Por causa disso, por causa dessa fritada. Então faz toda a diferença. Agora mistura e vai deixar ferver. E não deixa ele cozinhar com a água sem sal, viu? Porque senão fica muito sem sal. E aí? Aqui estamos assim, ó, costelinha fritando. Isso aqui demora, gente. Tem quase uma hora e meia, né, papai, que já estamos aqui. E agora o frango já tá começando a desmanchar. Então a gente vai fritar os temperos aqui nele. A gente não conseguiu deixar ele tão fritinho, não. Porque teve muito frango e a panela não foi tão... Cuidado aí, papai. Agora aqui um açafrão. Um pouquinho de chimichurri. E vamos fritar esses temperos bastante aqui nesse frango. Misturar bem. Mais um pouquinho de açafrão. A costelinha, ó, já tá começando a dar cor, tá vendo? Olha aqui. E aí elas vão cozinhando e vai fritando ao mesmo tempo, até ficar bem douradinho. Pode mexer aí, papai. O frango vai continuar fritando, né, gente? Só que agora no tempero. Vamos colocar mais cebola ali também, só que a cebola é quando a gente tiver mais frita, porque a cebola solta bastante água. E a gente não quer mais água nesse frango, né? A gente quer que ele dê uma fritada. Então a cebola vem depois. E agora a gente vai colocar alho aqui também. A gente colocou só alho aqui na costelinha. Agora vai um pouquinho de alho aqui no nosso franguinho. E o piqui, ó. Olha que beleza, gente. Refogando. Dá uma tampada assim. E ele cozinha mais rápido. O quiabinho, ó. Já cortei. Olha que lindo, gente. Olha essa perfeição de Deus. Olha isso. Olha que perfeição. E agora a gente adora assim ele cortado ao meio, refogado. Fica muito gostoso. Colocar aqui mais cebola, mais pimentinha de cheiro. E agora a gente vai colocar mais um pouquinho de água. E vamos deixar ele tampar e deixar ele fervendo. Nem vou mexer muito, gente, porque ele já tá quase desmanchando. Olha que beleza. Pensa o cheiro que tá aqui. Agora a gente vai tampar. E vamos passar elas aqui pra trás. E vamos colocar outras aqui pra gente terminar de fazer o restante do almoço. Prontinho. A gente vai colocar, agora a gente vai fazer o arroz. Porque o angu, o quiabo, o milho, gente, e o tutu é tudo coisa rápida. Aqui o alho socadinho. Peraí, papai. Bastante alho. E já vamos colocar o arroz. Mais. Fica bem alhudo. Nosso pequi. Quase querendo engrossar o caldinho. Aqui, ó, o frango. Meu pai já colocou aqui. Ó, a gente colocou uma linguiçinha aqui pros meninos. Ó, que cor bonita que tá ficando aqui. As crianças gostam de linguiçinha. Papai, pode pôr o arroz. E aí a gente coloca a água e refoga o arroz, o sal.
foi sal não, né? Não. Banha de porco, que a gente vai refogar o milho. E cebola, papai, lá. Alho. Sal. Agora a gente vem com o milho. Aqui pode colocar uma colherzinha de sopa de manteiga também, para dar uma finalizada, fica perfeito. Água do arroz. Meu pai colocou aqui, ó, umas rodelas de cebola pra ir meio que derretendo. Jurubebinha pra gente colocar em cima do arroz. Já ouviram falar, gente, em jurubeba? Só o ouro esse aqui. Essa amarga, é só amarga, mas é bom. Gostoso demais. Faz conserva, faz tudo. Direitinho da raiz, olha que linda. Vamos colocar, lavar ela e colocar ela em cima do arroz. Nosso milho, ó, chega, deu uma baixada. Tá quase pronto. Minha mãe já tá picando ali o coentro, a cebolinha. Ó o nosso arroz, que coisa mais linda. Quase terminando de secar. Tampa, papai. Olha que feijão mais lindo, acabou de ser cozido. Aí agora a gente vai colocar isso aqui tudo com essa água toda dentro do liquidificador e vamos bater bem pra gente fazer o tutu. A gente vai fazer o tutu aqui nessa panela. Colocar aí um pouquinho de banha de porco. Nosso pouquinho é muito, tá, gente? Mas isso é bem a gosto, tá? Ainda mais pra tutu de feijão, tem que ser caprichado. Colocar bastante alho, bastante cebola, pimenta de cheiro. Hora de chegar nesse ponto aqui, a gente joga o feijão batido. Vou bater mais. Tem outro liquidificador desse, tá? Mais um pouquinho. E a gente vai colocar pimentinha do reino e também vamos engrossar com farinha de mandioca. Aquela bem da fazenda mesmo. Quiabinho. Vou pegar a farinha de mandioca para vocês verem engrossando. Mas tem que esperar primeiro ele dar um saborzinho aqui. A gente vem com sal. Esse aqui é pimentinha do reino. Tutu sem pimentinha do reino não dá, né, gente? Agora a gente vem com a farinha e vai mexendo sem parar. O senhor fala, tá bom, tá, papai? Ó, a farinha de mandioca. E vai mexendo e vai cozinhando a farinha. Meu pai ensinou esse tutu até mais caprichado
lá no canal dele do YouTube, onde ele ensina o filé à mineira, lomba mineira. Ele ensinou a fazer esse prato, é o lomba mineira, um dos pratos que mais saía lá no nosso restaurante. E aí ele ensinou a fazer esse prato, e nesse prato vai o tutu bem caprichado. Então aqui agora a gente vai fazer o angu. Nós temos uma massa de milho, que a gente... É como se você pegasse o milho, tirasse ele da espiga e batesse ele no liquidificador. Aí eu coloquei um pouquinho de água, né, até chegar nesse ponto. E agora eu vou fazendo isso aqui, gente, até coar com uma colherzinha menor, colocando assim até coar tudo. Vamos fazer o anguzinho. Olha como ficou o tutu. Mexe aí, papai. Soltando o fundo da panela, ó. O senhor tá caladinho, papai? Calado, trabalhando. Ah, mas eu também tô. Tô conversando. Tá caladinho hoje, pensativo. E aí, papai, agora? Agora vamos fritar aí, vamos. Se quiser pôr também uma açucrinha, mas é bem a gosto. E o piqui tá ali, fervendo, chega derretendo. E agora vamos colocar o angu. Esse aqui é o caldo, a massa, que é o caldo todinho que eu já coei. E agora ficar mexendo até ele começar a engrossar. Agora aqui, gente, é paciência. Mexer, que na hora que ele começar a engrossar também, ele engrossa de uma vez. Olha que bonito, gente. Tá engrossando. Depois que engrossa, tem que continuar mexendo mais ou menos uns 5 minutinhos pra ele pro milho cozinhar, pro angu cozinhar. Aí, se você não quer tão grosso como tá, vai colocando um pouquinho de água ou de leite, até ficar no ponto que vocês gostam. A gente gosta nesse ponto assim. Então, se ficar mais duro que isso, a gente vai colocar água. Aí vocês podem fazer também aquele angu, que é o ponto de corte, né? Que dá pra cortar. A gente quer ele molinho pra gente comer com caldinho do frango. Então, fica uma delícia assim. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Gente, esse foi o nosso almoço. Ficou uma delícia, ficou um espetáculo. Minha avózinha veio. Nós comemos demais, muito, muito. Ficou muito gostoso. E uma pena não estar terminando esse vídeo aqui com vocês, com meu pai, porque ele foi dormir. E agora já são quase 5 horas da tarde e eu tô aqui já editando esse vídeo pra colocar no canal pra vocês hoje mesmo, segunda-feira. E, gente, acompanha o canal do YouTube do meu pai. Meu pai tem um canal no YouTube onde ele faz vários pratos que ele cozinha lá no restaurante dele. É, são pratos assim de 30 anos de tradição e tudo ele ensina lá, com todo o passo a passo. Ele ensina várias receitas, ele reproduz todos esses pratos nossos lá.
ensina várias coisas. Depois eu vou deixar o canal dele aqui embaixo e vocês acompanhem o canal do meu paizinho, se inscrevam lá, tá? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse almoço delicioso. A gente já tem que repetir esse almoço porque ficou incrível. Então é isso, gente. Um grande beijo e até o próximo vídeo.